Olá, pessoas! Tudo bem, meus amores? Acho que todos vocês já sabem que eu participei de um programa de TV e eu ensinei a customizar uma blusa igual a essa. E vocês me encheram de comentários carinhosos, falando que tinham gostado da apresentação, que tinham gostado da peça que eu usei. E pensando nisso, pensando em retribuir tanto carinho que eu recebi, eu resolvi fazer um sorteio para presentear uma de vocês. Que pena que eu não posso presentear todas, que graças a Deus a nossa família está aumentando, mas eu posso presentear a uma. Para participar é bem simples. Eu vou postar essa foto aqui no meu Instagram. Você me segue, curte a foto, comenta embaixo o tamanho da blusa que você veste e marca três amigas. Sim, e não se esqueça de se inscrever aqui no canal, tá? O sorteio acontecerá dia 28, no dia do meu aniversário. Tá vendo como eu sou boazinha? Faço aniversário e presenteio uma de vocês. Ah, e no dia do sorteio, lembre de deixar seu perfil desbloqueado. Eu quero aproveitar para agradecer aqui todos os recadinhos, todas as mensagens que recebi, de força para que tudo desse certo. E comentários muito carinhosos falando que tinham gostado da minha participação na TV. O meu muito obrigado a vocês. Existem três formas que eu conheço para cortar o tecido e ele não desfiar. A primeira é a maneira que eu acho que é mais conhecida, que é cortar com a tesoura e queimar com o esquilo. A segunda é passar a termolina leitosa sobre o tecido, esperar secar e cortar normalmente. E a terceira é a que eu mais gosto, que é utilizar o ferro de solda para cortar o tecido. Ele faz as duas coisas ao mesmo tempo, corta e queima. Aqui no canal já tem vídeos em que eu ensino a cortar com a termolina e com o ferro de solda, e eu vou deixar os links aqui na descrição do vídeo. Se você tem uma outra forma de cortar o tecido, deixa aqui nos comentários que eu quero saber. E para a montagem, vejam que é bem simples. Eu vou pegando cada pedacinho e vou montando como se fosse um quebra-cabeça, com calma. Vou preenchendo os espaços, olhando se eu gosto. Veja que as tonalidades do tecido eu escolhi uma combinando com a outra para que elas conversem entre si. Não coloca muita cor, muita coisa que não combina uma com a outra. Cada pedacinho de renda é muito importante para preencher aquele espacinho que ficou sem nada. Veja que uma pequena florzinha faz toda a diferença. Vou colocando pets, misturando com rendas, com cetim e vou dando o jeitinho que eu gosto. Vou deixando a blusa com a minha carinha. Depois de ter certeza que ficou do jeito que eu queria, eu colo tudo no lugar. Para quem quer uma peça para durar por muito, muito tempo, eu aconselho costurar. Uma costura simples, como a gente sempre faz, pega o tecido, pega o pet, os arrematos fazemos por baixo do tecido. E uma dica muito boa, eu aconselho fazer com a linha invisível, porque como tem vários tipos de tecido, com várias tonalidades, ela se mescla muito bem em cada um deles. E para quem optou por colar, quando aplicamos a cola, ela fica esbranquiçada. Logo depois, quando ela começa a secar, ela vai ficando transparente. Nesse passo, vire a peça ao avesso e passe com o ferro de engomar, pois a temperatura do ferro fará com que a cola seque mais rapidamente. E com aqueles pedacinhos de tecido, você fez uma peça linda, única e exclusiva que só você vai ter. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.